morning. Aqui no nosso pouquinho. Um beijo. Tchau, Marcos. Tchau, beijo. São 7h21 e hora de acordar. Então. Good morning. Bom dia. E aí, dormiu bem? Sim. Muito bem ou pouco bem? Muito bom. De 0 a 10, quanto você dormiu? Muito bem, 10 bom. Muito 10 bom? Eu senti... E o Max dormiu bem também? Eu senti alguma coisa. Olha, ele já acordou. Eu senti alguma coisa na minha mão que eu não sabia o que era. Não sabia? Tipo assim? Ah! Era uma minhoca ou o que era? Era o seu dedo. E aí, vamos trocar? Vamos. Nossa, avô, tomou um susto. Assustou. E aí depois eu troquei de mão. Eu não falei nada, ele tava com a mão pra fora da cama assim, a cabeça solta a mão. Aí o Sabine se diz assim, ó. Olha, eu dou um pulo da cama. Achei que é uma cobra. Vai infartar já. E esses cabelos arrepiados, tomou um choque, o que que aconteceu? Ué, é porque eu tava na almofada. Eu vi, acordou, por ele tomou um choque assim, ó. Tom. Você dormiu com todos esses hoje? Sabe por que eu dormi com o Max? Porque teve memórias. Você teve memórias, né? Sabe quantos anos você ganhou esse aqui? Dois. Acertou. É, você tinha 2 anos. Você tinha 2 anos. Mas agora ele tem 6 anos. Ele é mais velho que a Laura. É. Isso é verdade, esse Max tem 6 anos mais ou menos. Inclusive no dia em que a gente foi na loja de brinquedos comprar, que foi na Toys R Us, lá da Espanha, de quando a gente morava na Espanha, tem um vídeo mostrando eu indo na prateleira e pegando esse Max. Ah, é num vídeo, eu lembrei agora que vídeo é, um vídeo que a Yuffie e a Yuna, a nossa cachorra que faleceu, que era a mãe da Yuffie, elas destroem a casa, vocês lembram? Escreve aí no YouTube, pesquisa Brancoala, as cachorras destruíram a casa, uma coisa assim, que é do filme Pets. Bom dia. Cri, cri, cri. Ai, meu Deus do céu, que preguiça, meu Deus do céu. Vamos acordar. Carinho da mamãe, carinho. Cadê o carinho da mamãe? Cri, cri, cri. Bola, chicas. 2 livros hoje? Não, é quando eu terminar o café, eu vou fazer o livro. Vai fazer as atividades? Sim. Você já começou, né? Você fez quantas? Umas 5? Não, umas 5 ou 6, eu não sei. Eu até fiz alguns jogos de erros. Fez de erro? Conseguiu? Eu consegui. Achou alguns. Achou todos? É, achei todos os erros. Até mostra as soluções aqui, olha. Onde que estão, olha, os labirintos. Ah, mas aí não vale, né? Mas eu não vi aí, eu não sabia. Ah, tá. Mas agora esse que é só pro final, quando você termina tudo, aí você olha as soluções, entendeu? É. Pronto, já aprendi aqui, ó. Não, aí não, né, Santinha? É, minha testa. Peraí, se você fica parado, sua mamãe vai conseguir prender. Quem não foi aberto de novo? É a mamãe, porque a mamãe tá usando.
Meu Deus do céu, mas é perfeccionista. Não pode deixar isso. Pra... Aham, uhum, não posso deixar nada fora do lugar aqui, meu Deus do céu. Esse único, esse, essa caixinha de laço. Tem muito laço. Esquinhas. Mas qual você quer colocar no cabelo? Ah, cadê a rosa? Essa. Essa? Hoje é rosa, porque hoje tem que ir de rosa. Isso não pode. Hoje é o dia do rosa, lá que a professora pediu. Hoje é o dia do rosa, lembra? A professora pediu? Você sabe fazer? Boa. Só que é assim, ó. Em vez de riscar, com essa palavra é assim, ó. O que você risca é esse que tá aqui em cima, ó. Feijão você risca. Aí aqui tem que fazer igual esse, tá vendo? Ah. Ó, vou fazer um pra você ver, aí depois você copia. Aí quando você encontrar outro, você tem que circular. Deixa eu ver se eu encontro algum. Achei. Aqui? É, tá por aí. Achei esse aqui, ó. Refeição. Refeição? É. Procura o ão. Vê se você acha o ão ali, ó. Uma pista. Ão. Pode ser pra cima, pra baixo, pro lado. Entendeu? Não tá vendo um ão? Tô. Não, aí não. Ó, esse ão, ó. Ó. An. O. Ão. Um ão aqui, ó. Ah. Não, desisto. Pra cima, pode ser. Acho que você tá procurando só assim, né? Deitado, ó. Pode ser pra cima, ó. Refeição. Entendi. Pode ser pra cima, pro lado, pra baixo. Você gosta de caça-palavras? Eu era muito bom quando eu era pequeno, quando eu era criança, né? Fazer caça-palavras. Eu gostava muito. Comprava aquelas revistinhas na banca e ficava fazendo. Inclusive, a minha mãe me contou uma vez que eu sabia fazer caça-palavras até mesmo antes de começar a ler. Falou que eu ficava olhando as letras como se fossem símbolos, né? E ficava encontrando. E ficava fazendo lá um monte de caça-palavras sem saber ler. Achou um? Sim. Delícia. Riscou aqui? Boa. Acertou. Ainda falta um momento. Comida, brócolis e vitaminas. Vitaminas. Aí, falando em caça-palavras, esse caça-palavras é do livrão Brancoala, que é esse aqui, ó. Esse livrão, ele tá disponível em todas as bancas e livrarias do Brasil. Inclusive, ele tá disponível também na nossa loja, que é a loja.brancoala.com. O link tá aqui na descrição, se você quiser. Ela tá toda pink. De sorvete pink. Porque hoje é o dia do rosa, né? Vou colocar um laço nela aqui, ela parece que eu tô de chapéu. Muito grande. E eu falei assim, mas essa era a ideia? Good morning. Ela quis um laço pequeno. Tá com batom. Tá com batomzinho? Brilhantinho? Dolo. Gostei. Dolo que era rosa. Gostei da sua roupa, gostei do seu laço. Gostei de tudo. Tudo rosa hoje, né? Todas as suas amiguinhas vão estar de rosa também. Mas pra você ver. As amiguinhas e os amiguinhos. Todos os alunos, né, de rosa. É, que hoje cada sala tem que ir de uma cor. A sala da Laura é rosa, de outros amiguinhos é roxo, a outra é laranja, a outra é amarela, a outra é verde. Time rosa? As portas ficam. As portas são diferentes. Tem amarelo, azul e também. Ah, tem uma cor em cada porta da classe? É. Vai ser que legal. Hoje. Gostei. Sabia que quando você entra da classe e você vê o babô lá onde fica escrito? Ah, é? Sim. Que legal. Ele fica em cima lá pendurado, lá fica uma decoração linda. Que lindo. Hoje é o dia das cores na escola da Laurinha. A classe dela tem que ir toda vestida de rosa, aí as outras classes vão ter, cada uma vai ter uma cor, né? Pra depois eles fazerem alguma brincadeira lá dentro. Eu coloquei essa bolachinha que você gosta, tá? Aquela bolachinha nova. Você experimentou ontem, né? Uhum. O que você achou? Boa? E aí, conseguiu terminar Sim. mais uma? Não, eu consegui tudo. Conseguiu decifrar o código? Sim. Deixa eu ver. Código secreto. Ovos mexidos, frutas e leite com achocolatado. Acertou. Ovos. É o nosso café da manhã, né? É. Bocão. Boca de jacaré grande. Aí. Agora escova você um pouquinho. Na frente assim, ó, você dá um sorriso, faz. Isso, com a boca fechada. Passa na frente aqui, lembra assim, ó? Isso. Desse lado assim, ó. Assim. Aí.
sai preparada pra rua. Zé, e come as patas, vou beber tudo, escapa, vou beber tudo. Não, mãe. Você vai ficar bem, amor? É um litro aqui, não? Vai ficar tudo bem? Ah, você divide? Ah, sai na rua repartindo café? É assim. Um cafezinho, cafezinho. Café um real. Vai levar as cartas de Pokémon hoje? É, olha. Todas? Sim, é, olha, olha essa carta que alguém me deu, mas é emprestado. Eu dei a carta de, que é muito dano. É emprestado pro o amigo. Ah, você trocou. É, eu troquei. Nossa, Pikachu e Zekrom, é dupla. Sim, mas uma coisa, ele me deu emprestado e eu dei o Charizard, lembra do Charizard? Eu dei emprestado por um dia, ele vai me dar hoje. É aluguel, então. É. Aí sabe colocar sozinha, né? Sim. Muito bem. Sklinkt. E agora o outro lado. Dá pra soltar um pouco aqui, ó. E outro Sklinkt. Força. Boa, Laura. Agora ajusta aqui e... E a espuma também. Um beijo. Ah. Tchau, Marcos. Tchau, baby. Let's go. Boa aula. Boa trabalho. Thank you. Oi, bye-bye. Eu sou um peixe e gosto de cantar músicas. Tá, toro, to, to. Tchau, mamãe. Tchau. Um beijo. Bom café. Bom trânsito. Bom tudo. Bom tudo. Agora a vez do café da Yuffie, né, Yuffie? Sempre sou a última, sempre a última nessa casa. Estou faminta. Olha, aí quando ela coloca a língua assim, ó, ela começa a passar a língua que ela tá com fome, ó. Tá com fome, Yuffie? Deixa eu ver se ela tá com fome. Yuffie, tá com fome? Tá. E agora eu estou fazendo um truque diferente. A gente coloca como se fosse aquelas carnes de latinha, um pouco pra ela, ó, junto com a ração. E no meio da carne, se vocês perceberem aqui, ó, tem um ponto branco. Que é o remédio da Yuffie, que ela tem que tomar todos os dias. Aí, em vez de dar na boca dela, que ela não gosta muito, eu coloco dentro dessa carne, desse pedacinho de carne. Eu falo carne, mas é aquela comida de latinha, né? Só um pouco. E aí ela come, ó. Fica olhando, ó. Deixa eu ver se ela comeu. Deixa eu ver, Yuffie, com licença. Ainda não, ainda tá ali. Deixa eu mexer um pouquinho. Mas ela vai comer, vamos esperar, ela vai comer. Eu prometo. Só falta fazer eu passar vergonha agora, né, Yuffie? Uhum. Comeu. Boa, Yuffie. É disso que eu tô falando. Sobraram três pontinhos aqui, aí eu tenho que virar, ó. Eu viro, aí o filho não comeu porque tá embaixo, mas aí eu viro pra cima, ó, aí ela come, ó lá. É sempre assim, porque eu acho que fica no perto do queixo dela, ela não consegue, aí eu viro, aí ela termina de comer. Pra eu saber que você assistiu o vídeo até aqui, escreve agora nos comentários, deixa eu pensar. Escreve assim, rotina de escola da Yuffie. Se eu ler rotina de escola da Yuffie agora nos comentários, eu vou saber que você assistiu o vídeo até aqui. Se você não escrever, significa que você foi embora antes de eu falar isso. Um beijo, um abraço, fui!